strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for. A casa do guarda. Eu amo a casa do guarda. Nós amamos a casa do guarda. Eu amo a casa da guarda. Eu amo a casa do guarda. Eu amo a casa do guarda. Strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for. Novas é aqui na Casa do Guarda. Vamos descobrir porquê. O ambiente da Casa da Guarda é um espaço jovem, se dá a apertar, e uma pessoa, quando vem aqui, é bem tratada, portanto, sempre se sente uma pessoa VIP. A Casa do Guarda é VIP. É um espaço VIP, sem dúvida. A Casa do Guarda faz-me sentir VIP. Somos Casa do Guarda VIPs. Se és VIP, vem à Casa do Guarda. Se não és VIP, vem na mesma, porque o ambiente é bom. Vou-te fazer duas perguntas de escolha múltipla, pode ser? Claro. Qual das seguintes figuras públicas ainda não esteve presente na Casa do Guarda? Dália Madruga, Isabel Figueiras ou Lenca? Isabel Figueiras. Boa. Dália Madruga. Epá, eu acho que foi a primeira. Dália Madruga? Eu acho que sim. É errado. Isabel Figueiras. Certo. Isabel Figueiras. Isabel Figueiras. Boa. Qual é a convidada especial desta noite? DJ Pink, DJ Purple ou DJ Blake? DJ Pink. Boa, esta está certa. Pink, é Pink. Eu vi logo. Era Pink. DJ Purple. DJ Pink. Então é Pink. Miss Pink. Pink. Boa, acertou em todas. Claro. O presente é poder continuar a desfrutar deste bocadinho de noite que resta na Casa do Guarda. Não, obrigado, irei fazê-lo com certeza. Fala-nos um bocadinho deste seu espaço. É um conceito novo aqui na cidade. Nós iniciamos em junho com o Takeaway. Depois soubemos num espaço mediático que houve cá em Torres Novas, com muita fama, em que entretanto fechou por razões várias.
nós só vemos esse espaço, os nossos clientes do Takeaway pediam-nos as mesas, o convívio, e decidimos emprestar nesse espaço. Hoje é um conceito novo, com uns menus baratos, coincidem com a crise que nós estamos a passar. E porquê este apoio exclusivo é esta noite na Casa do Guarda? A Casa do Guarda foi uma casa que nos apoiou desde o início, não só pelo pessoal, que frequenta a nossa casa diariamente, inclusive a entidade patronal, que almoça diariamente na nossa casa, mas foi uma casa que apostou sempre em nós. Um espaço que recomenda a virem conhecer? Sem dúvida nenhuma, sem dúvida. É uma casa, como eu já disse, adulta, uma casa em que nós estamos e que sentimos-nos bem, e que há todas as faixas etárias, mas que sabem se comportar. Hoje à noite gostei muito deste público, porque eu estava um bocadinho reticente quanto à receptividade do público, porque isto é um acústico, eu faço é só guitarra e voz, num espaço tão grande, tinha as minhas dúvidas quanto este tipo de espetáculo resultar ou não, mas fiquei muito satisfeito, foi ótimo. O que é que acha deste espaço que é a Casa do Guarda? Eu acho que este espaço de Casa do Guarda neste momento é, para já neste momento acho que está na moda. Primeiro, e julgo que a Casa do Guarda tem tudo para continuar a funcionar durante muitos e muitos anos. Baby, when you broke my heart, that I had to come again and show you that I'd win.